E aí, rapaziada? Mais uma playzinha aqui, ó. Roma Conquistador. PUBG New State. Tô de volta. Tá caindo aqui em Puxinque. Aparentemente ninguém. Mas eu vou ter que subir aí de patente aí pra poder pegar uns caras aí, mano. Comecei a jogar agora. Aí. Devo estar um pouco atrasado. Mas a desistência é pros fracos. Estamos aí, estamos firme e forte. E vamos que vamos, pô. Vamos que vamos, que é FPP, pô. Vai dominar, hein. Esse jogo aqui vai reinar, FPP. E vamos que vamos. A igreja aqui tá tendo aqui o negócio, né. Então se você escutar alguém falando, botezinho. E vocês escutarem aí, não se aveste não, viu, moço? E vamos aqui, vamos focar aqui na play. Que essa não tem ideia, é bala, porra, é bala. Pega essa beril aqui. Beril é beril, né? E bora que bora, rapaziada. Já deixou o likezinho? Então comenta aí, que tá gostando do jogo? Botezinho. Tá gostando do jogo? O jogo veio pra fazer sucesso. Igual quando o PUBG veio. O New State chegou aí pra fazer sucesso também. Outro bot? Tem espaço pra todo mundo, rapaziada. Concorrência tá aí. Tem que ter a concorrência. Pra tudo que a gente for fazer, a gente fazer com gosto, né? Pra gente poder tentar superar, né? Pra isso existe a concorrência. Porque se não existe a concorrência, a gente fica paradão. Lobby. Mandei o bot pro lobby. Né? Não, é só a gente mesmo, a gente sempre vai ganhar. Então tem que ter a concorrência. E o PUBG de New State veio aí pra concorrência. Tem ideia. E vamos que vamos. Outro bot. Lobby. Foi pro lobby. É bot. É bot. Mas vamos desistir não. Vamos pra cima. Falei, mesmo se tiver bot, eu vou postar porque é do início ao fim a série. Pra vocês verem a evolução. Mas creio que tem play aqui nessa partida. Ah, isso aí não é bot, não é play, viu? Cadê ele? Vem? Ih, buf! Ih, foi embora. Morreu atropelado. Vou dar um tiro no loot dele. Deixa de ser bobo. Foi pro lobby. Deu um pulinho. Ó, tem outro. Vou atrás, filho. Não tem ideia não. Vou atrás. Cadê? Aqui, ó. Ai, pai. Para. Eita. Eu não gosto dessa mira, mano. Eu gosto da red dot. Cadê? Bota a cara. HE, já. A gente morreu aqui. Lab. Viu aí como é gostoso? Trocar tiro? O template o pai adora, filho. Tem ideia. Embora. Segue a gameplay. O jogo tá muito gostoso, cara.
E sabe o que eu gostei nesse jogo? O carro ele não para não, mano. Ele continua indo, porque é a verdade, né? Se você não puxou o freio de mão, meu irmão, o carro vai andar. Olha lá, ele tá indo. E eu tô indo atrás dele. Bora que bora, rapaziada. Opa! Isso aí não é play, né? Bate. Tá parecendo bate não, mano. Isso aí deve ser os caras bem iniciantes, mano. Ou é bot mesmo, cara. Ai, não é bot não, cara. Deve ser os caras mesmo. Baixou e tá jogando. Maneiro, mano. Essa arma aqui é maneira. E bora que bora. Sei lá, rapaz. Mas vamos que vamos. Tô matando. Tá dando mole e tô matando. Olha lá. Bote no mata de. Olha lá. Use a porra toda lá. Faz estranho isso aqui, mano. Mas enfim, né? Vamos que vamos. Tô na caça. E buguei. Fosse não, não é bot, não é boy, é bot. Fosse play, eu morria. Eu tô te falando, o cara baixou o jogo, tá jogando. Iniciante mesmo, nato, cabaço mesmo. Um dia eu venho assim, cabaço. Vai embora, rapaziada. É do início ao fim. Quando eu falei, vou upar. Conquistador no solo FPP. Vou postar a partida que foi. Com bot, sem bot. Aí. Eita. É lobby. Lobby com sucesso. Outra ali, ó. Lobby, lobby. É lobby, rapaziada. Aqui tá chovendo pra caramba. Rio de Janeiro, chuvenão. Aquela chuva gostosinha. Também foi 2 dias de maçarico, brabo. Eita. É. Quase perfeito. Tem que melhorar esse drive-by aí. Tem que dar uma melhorada legal. Depois eu vou fazer a configuração, ver se dá pra mexer esse botão aqui do. Se dá pra mexer o botão do carro. Que aí eu vou botar na posição certinha pra não me atrapalhar. Mas se não der, vou ter que me acostumar daquele jeito. Daquele jeitão. Vamos aí, rapaziada. 2x1. E aí eu contra mais 2. No caso, contra 1, 1, 1, né? Aqui é solo. Bora. E vamos que vamos, vamos que vamos, vamos que vamos. O pai tá on, porra. Bota a cara aí, ô alemão. Bota a cara aí, cadê? Ai, pai, para. Foi atropelado. Aí.
escutei. Aquele tirinho com essa arma, esse sniper aqui. Lobby. É isso aí, rapaziada. Mais uma aí, ó. Rumo conquistador. Fui.